No dia também que eu vi subindo também. Cansou? Aí é fácil. Matheus, tá dando, Matheus, tá dando. Ah, não, aqui joga aqui. Ó, desceu da moto, posicionou pra não gastar mais ficha no morro. Vai dar água pra ela. Não, ele vai ajeitar. Dá depoimento do que aconteceu ali, Bruno. Costuma o cara ajeitar e rodar, hein? Você tá filmando? Vai que você tá filmando. Opa! Vai dar uma rastejada ali, ó. O Matheus achou que ele é cobra. Olha lá. É só um tombinho, só... Pode falar, Matheus, não fica com vergonha não. Então tá aí, tá decidido, viu? É expectativa, hein? É expectativa! Aquilo ali que eu fiz, ó. A moto tava acelerada, passou direto. Volta, Bruno, vai gastar seu pneu tudo. Vai comer seu pneu tudo. Ô, Bruno, vai comer seu pneu tudo. Vai comer seu pneu tudo, sai até fumaça. Oi! Cuidado aí, rapaz. Ela arrancou uma pedra. A emoção é grande, mas a vontade de chorar é maior. Matheus, filósofo. Ah, não. Tá bom, né? Arrancou uma pedra que tava lá, que tava atrapalhando. Fala que vai subir na mão, fala. Ô, Bruno, é montado. Ó. Ó, ó o dedinho no vídeo, ó. Não, daí pode ser até que vai, se tiver fora dela, acelerar, ela pula pra cima. Aí vai ficar filmado, né? É. Oi. Não. Volta aqui embaixo. Respira, Bruno, respira. Ai, não é bonito. Mudou o apelido agora, galera. Não é meio morro mais não, agora é 3/4. Bota o pau aí na filmagem, hein? Quem tá subindo aqui? Segunda vez. Puxa a pedra ali, Thiago. Puxa a pedra ali. Ai, meu Deus. Tira a pedra aí. Eu não fui. Quebrado, mas tá lá em cima. Eu não A pedra ali, ó. Chuta essa pedra aí, Bruno. Chuta com o bico do pedra aí. Olha o Matheus. deixa eu aqui, ó. O Ramonzinho não Aí é pior, não? Não. Não pode tirar a mão aí, ó. Tem que dá uma mijada aí, Marquinhos. Cuspir assim, ó. Aí que... Ô, Bruno. Vou tirar a bitelona. Tem que seguir A bitelona, né? Mas tem que arrancar ela. Ela tá agarrada igual um cabelo. Aquela, na verdade, tirar aquela linha e essa daqui no médio não. Ali tá bruto, isso ali. Ô, Bruno! Bruno! Cruz credo, olha! Que chuva de pedra! Subi na tornada agora. Subiu? Eu caí? Ele não tem dó não. Ele não esquenta se quebrar, se cair. Não é nem aí. Ele não sabe.